Lonely. Hello? Ah, tá, gente. Eu quero primeiro chegar. Patrícia, bom dia. bom dia. E aí, sextou? Ué, Amandinha? Tá acesa aí, Amandinha? Estou aqui. Essas orelhinhas aí, todas acesas. Ué, para, Rafa. Meu Deus do céu, gente. Como vocês gostam de animalzinho, né? Clarinha Gris, cadê o cobertor, Clarinha Gris? Tá sem o cobertor hoje, Clarinha Gris? O gatinho é da minha avó. Aí ela, como ela fica lá com o Rafael, também ela deixou comigo. Ah, da sua avó você tá cuidando? Fala aí. Helena, Vitória, Soraya, Daniel Carlos, Sexta-feira hoje é mais animado. Marília. Patrícia, hoje de manhã, eu tava com o Daniel, aí ele foi lá e sentiu cheiro de presunto, eu tive que dar meu presunto pra ele. Ai, minha admiração por vocês que gostam de animaizinhos. Ô, tia, eu tô muito feliz que agora minha professora de balé tá fazendo aula aqui no Zoom. É, tem que fazer pelo Zoom mesmo, né? E a minha amiga tá aqui no primeiro dia, tia. Não deu muito certo, não. Mas é assim mesmo. Vou Depois te aí você acostumando depois. vai que não deu certo, acertar. É assim. Depois é só se acostumando. É, de tudo que é novo, é assim mesmo. Depois se adapta, ó, fica fácil. Cadê Marília? Escondeu aí, Marília. Benjamin tá arrumando a cama, Benjamin. Olha. Tia, tô aqui. Bom Sofia, bom dia. dia, tia Patrícia. Bem. Tudo. Isso aí. Oi, tia. Hoje eu acordei com uma preguiça tão grande, sabe por quê? Porque ontem meu pai instalou. Eu pedi pro meu pai instalar, sabe o quê? Eu já marquei dois, eu fiquei até espera assistindo que o filme é demorado. Ah, tá Eu vou explicado. ver com preguiça, lá ver hoje que acordada. Viu? Marina chegou aí. E tá Benjamin arrumando a cama. Isso aí, Benjamin. Parabéns, tá vendo? Sei se qual que é isso. Colaboração. Arrumando a cama aí, seu quarto. Tá certo. Olha lá, ó, arrumou direitinho ainda, ó. Viu? Isso aí, acorda e arruma a cama. Tá certo. Espera aí, irmãzinho de Milena, gente. Oi, tia. Já está Oi. acordada? Ei, bom dia! Tudo bem? Bom dia. Nome? Hã? Tia Patrícia, hoje é dia de sorvete. Dia de sorvete? Amanhã é dia de milkshake.
Ah, isso aí, tá vendo? Olha lá a nossa aula de ciências, hein? Nós estamos aprendendo sobre isso. Laurinha, bom dia, Laurinha. Sextou! Sextou com S de saudade. São seis pedacinhos, vocês sabem, né? Vamos lá, galera. Bom dia. Então, sextou, né? Vamos fechar a semana aí letiva com chave de ouro com essa aula de. Ah? Olha o que ele tem, sabe? Essa música tá cantando. Aí o pra completar, eu fiz assim: cheio de banana na Ah, sextou com S de saudade. Isso aí. Margoto, bom dia. E agora Isabela. nós vamos encerrar, né, a nossa semana com geografia. Nós hoje vamos começar, né, iniciar o livro 2, que até a última aula nós Nossa, finalmente foi certo. fizemos um encerramento. É como nós aprendemos muito no processo formado, para os Igreja Prova de Ciências. mapas, né? O que aconteceu, a divisão, porque o país era um monte de terra só, né? Os indígenas estavam aqui. Depois, então, foi mudando, chegando gente, e o Brasil dividindo em estados, né? Unidades federativas. E vimos então que o Brasil, o mapa do Brasil, e vimos também que poderá ter mudanças, não é? Tem estados aí que nós vimos em reunião para dividir ainda. Então, não acabou ainda essa divisão política aí no nosso mapa, não é? E agora então, depois veio o feriado, não tivemos aula. Então, hoje que nós vamos iniciar o livro 2, tá? Vamos lá no sumário, na página 7. O sumário de geografia tá lá na página 7. Peguem aí, é importante a gente sempre fazer uma leitura do sumário, quando a gente vai iniciar o livro, para a gente ver se familiarizar já com o que nós vamos ver no livro 2. O que nós vamos estudar ciências? O que nós vamos estudar história, geografia, português? Então, toda vez que vai começar, é bom a gente dar uma olhadinha no sumário, igual aqui que nós vamos começar a geografia. Dá uma olhadinha para ver, né? Ter curiosidade. Ai, o que nós vamos aprender em geografia nesse livro 2? Ó, no capítulo 6 também tem cinco capítulos. No capítulo 6, nós vamos aprender sobre a formação da população brasileira, agora que nós já vimos lá no livro 1, como formou-se os estados, os municípios, as regiões, e agora a população, o mapa está pronto. E a população, como se deu a população no nosso país? Será que nós temos um tipo físico, características prontas, sim, para o brasileiro? Que a pessoa de outros países, né? Vem assim e fala: ah, isso aí é brasileiro porque tem cabelo enrolado? Ah, isso aí é brasileiro porque é preto? Ah, isso aí é brasileiro porque é branco, porque é pardo? Será que tem uma característica que identifica, uma característica física que identifica o brasileiro? Não, Bom, tio. depois nós vamos ver no capítulo 7, Brasil, um país de muitas faces, né? Quem foram os imigrantes que aqui chegaram, que deu essa misturada toda. No capítulo 8, indígenas, vamos falar sobre um pouquinho dos indígenas e outras comunidades. No capítulo 9, plantando, criando e colhendo. E no capítulo 10, indústrias, comércio e serviços, que tem a população que precisa de emprego. Então, nós vamos ver um pouquinho os setores da economia do nosso país. Onde que nós trabalhamos, quais são os tipos de setores, ok? Vamos lá, quem entrou agora, bom dia. Geografia, tá? Página 80 agora. Todos na página 80. Vamos lá, já encontraram aí?
O livro, agora nós saímos do sumário, vimos então isso aí. O que que nós vamos aprender em geografia? E cada assunto novo, cada capítulo, nós temos que ter curiosidade. E a curiosidade, ó, faz com que a gente aprende, hein? Porque nós vamos ler mais, não é? Então vamos lá, hein? Bom dia, Helen. Becker, que chegou agora, Autoé. Pronto, já pegaram o livro? Geografia aí, página 80. Vamos lá, vou compartilhar aqui com vocês, então. Bom, geografia, nossa capa, né? Aqui é a unidade 2. No livro 1, nós vimos a unidade 1, aqui é a unidade 2. Olha o tema da unidade 2. População brasileira. Cultura e trabalho. Espera aí que eu vou ligar a mão. População brasileira. Quem é a população brasileira? O que é a população brasileira? Cada pessoa do país, tia, do nosso país. Todos os nossos países. As pessoas do nosso país, nós fazemos parte da população? Sim, os povos, né, de um país, no caso aqui, população brasileira, a população do Brasil. Cultura. O que é mesmo cultura? Quem lembra que nós estudamos isso lá no livro 1, hein? É uma cultura que você puxa da sua bisavó, cultura é uma característica física de um povo que foi passado de geração em geração. Ok. E trabalho? O que que é o trabalho? Para que trabalha? Liga o microfone, Margoto. Ô, tia, trabalha porque você precisa sustentar a sua família. É, para isso que trabalha. Também, cada um tem seu trabalho. Por exemplo, dá para ver que nessa foto aqui tem um cara com chapéu, eu acho que ele cuida de animais, agricultura, essas coisas assim. Isso mesmo, nós precisamos de trabalho, né? Todo cidadão tem que ter o emprego, tem que ter o trabalho. E aí vai diversificando o trabalho, né? A pessoa que estudou, que tem uma faculdade, que tem cursos, ela então vai ter oportunidade de ter, né, o privilégio de ter melhores trabalhos. Por isso que a gente tem que estudar muito. Mas o trabalho, todo trabalho é digno, né? Todo cidadão tem que trabalhar, como disse Margoto aí, sustentar a família, né? A gente tem que comprar vestimento, remédio, alimento, isso mesmo. Aí aqui vem, então, isso tudo aqui que nós vamos estudar nessa unidade, tá? Sobre a população, quantos que nós somos, quem faz será essa contagem, como que eu sei aproximadamente quantos brasileiros, qual é o número, né, populacional aqui do Brasil. As culturas diversificadas, será que no nosso país nós só temos um tipo de cultura? Puramente brasileiro, e o trabalho que nós vamos ver lá no último capítulo, setores da nossa economia, que são primário, secundário e terciário. Nós vamos ver tudo isso nessa unidade. Quanta coisa boa que nós vamos ver, hein? E aí começa assim, ó, um país diverso. Diverso de quê? Ó, o Brasil foi formado por muitos povos. Grifem isso aqui, pessoal. Ah, quer dizer que o brasileiro não é uma raça única, não é um tipo único, ó. O Brasil foi formado por muitos povos. Todos eles ajudaram a construir um país bem diferente. Essa diversidade pode ser percebida nos habitantes do nosso país, em seus costumes e nas atividades realizadas por eles.
Agora você vai conhecer um pouco sobre a população brasileira. Olha que legal, que interessante. Quando a gente estuda, que conhece sobre nós, sobre o nosso país. E vai também aprender sobre a nossa cultura. Porque então vamos lá. Aqui nós vamos fazer então a leitura dessas imagens que abre aqui, né, o painel de abertura da nossa unidade, o que é que nós vamos aprender aqui. Aqui nessa primeira gravura aqui, nós temos o quê? Primeiro nós vamos olhar aberto assim. Será que todas essas fotografias que estão aqui é de uma população brasileira? Observem bem as características de cada um na foto. Podemos falar que todos aqui são brasileiros? Ou tem estrangeiros aqui de outros países? O que vocês acham? Pode falar. Pode falar que todo mundo é brasileiro, sim. São brasileiros? Pode falar, sim. Pode se imaginar que sim. Ah, todos são brasileiros. Mas nós vamos perceber aqui que são características diferentes. Por exemplo, essa primeira aqui é o quê? Que povo? De que povo aqui? Índio. Índio. Faz parte do povo brasileiro? Página essa. Faz parte, né? Aqui ela está, olha, com adereços, com a pintura tribal aqui, olha, né? Da tribo dela lá. É uma brasileira. Essa família aqui, bem sorridente, uma família feliz aqui. Também são brasileiros, mas nós observamos o quê? Que são negros, né? Então, veja bem, olha a diversidade, hein, do nosso povo brasileiro. Indígena, negros. Aqui desse lado, olha. Esse daqui, já pelo acessório do chapéu, é brasileiro, mas a gente vê que é uma cultura diferente. Essa senhorinha aqui, branca, não é? Da pele branca. 80, Clarinha. Obrigada. Essa família aqui, olha. Olhos puxadinhos. Cabelos lisos. Podemos falar que é uma família brasileira? Sim. Podemos. E essa daqui, olha a mistura. Dá a impressão que é uma mistura mistura de negros com brancos. Minha mãe branca, isso. E olha que filhos lindos que saíram, né? Olha a mistura. Então, isso mesmo, pessoal. Todos aqui são brasileiros. E quando fala assim, ó, o Brasil foi formado por muitos povos, vamos pensar desde o comecinho lá da nossa história. Antes do Brasil for descoberto, né? Que chegaram aqui os portugueses. Quem foi o primeiro povo que já estava aqui, morando aqui no nosso país? Os índios. Ah, os índios. Então, nós já temos aqui o primeiro povo, o índio. Depois, quem foi mesmo que chegou? Os africanos. Não, os africanos. Portugueses, não é? Que disseram, que descobriram o nosso país. E colonizou o nosso país, ficamos aí sendo colônia de Portugal por muitos anos. Então vejam bem, já tem duas misturas aqui. E o terceiro povo que chegou? Os africanos. Mesmo que eles vieram sob pressão para trabalhar como escravos, tá? Mas eles vieram. E assim formou-se, gente, esses três grupos aqui, desses três povos diferentes, formaram a população brasileira. Índios, portugueses e africanos. Por isso que nós não temos uma identidade que fala. O brasileiro é assim, a característica dele é assim. Eu reconheço um brasileiro porque a característica física dele é assim, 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 assim. Não existe esse conceito. Depois, mais tarde, vieram os italianos, os japoneses, sírios, libaneses, e foram chegando.
E esses povos que saíram lá dos países deles, eles deixaram a cultura deles lá? Tem como eu sair do meu país, do meu lugar e deixar minha cultura lá? Não! Traz junto, bagagem ali. É o modo de vestir, é a culinária, não é? Os festejos, a crença. Eles trouxeram tudo isso. Vieram para o Brasil em busca de melhores condições de vida, né? Saindo lá do seu país, que às vezes, ou perseguição política, né? Conflitos, em busca de melhores condições de vida, vieram migrar para cá. Então, essa mistura, que se a gente for fazer uma pesquisa na nossa sala mesmo, a gente vai ver quantos descendentes de povos diferentes que tem na nossa sala. Por exemplo, eu sou descendente de italiano, tanto pelo meu lado materno quanto paterno. Tem amigas minhas que a gente conversa, assim, e vem e fala, olha, Patrícia, eu sou descendente de índio. A minha avó conta que a mãe dela, que é minha bisavó, foi pegada a laço, né? Tem essas expressões assim. Então, eu tenho no sangue essa cultura, essa descendência indígena. Muitos têm de japonês, mistura, né? Descendência do pai, que veio da onde, da mãe, que veio da onde. E aí, então, forma esse povo bonito, porque nós somos bonitos mesmo. Um país diverso, tá? De etnia, de cultura. E essa diversidade que faz a gente ser bonito assim. Essa mistura de raça que faz a gente ser bonito. Tia Patrícia. É. Ah. Desculpa incomodar a sua aula, mas eu tô com um probleminha no computador. Deixa e a aula do Felipe não tá entrando e ele tem... Oi. Quem é que tá falando? Tá travando. Marcoto. Ah! Oi, posso falar, Patrícia? Pode. Tá travando? É porque o meu computador... E aí, o Felipe tem provinha agora, eu vou ter que pegar o celular. Aí o Felipe, o Gustavo olha a aula depois, pode ser. Ah, pode ser. Tá, acontece mesmo. Tá bom, então. Depois você assiste. Tá, depois você assiste, tá, Margot? Ele gosta de participar, né? Obrigada. Tchau, tudo bem. Ok, pessoal? Então, ó, essa mistura... Tchau, Margot. Que nós temos aqui... que faz que o nosso povo brasileiro é um povo bonito, de raças, não é? Eu fico encantada com essa mistura toda. Então, vamos lá. Aí, aqui, então, nós vamos começar o capítulo 6, né? Nós vimos a unidade de tudo que nós vamos trabalhar. O capítulo 6 começa com a formação da população brasileira. Isso aí que tia Patrícia já começou a falar, que nós vamos ver essa mistura, então. Vamos lá? A formação da população brasileira. Lê aqui, Benjamin, fazendo favor, esse primeiro parágrafo. Ah, primeiro vamos colocar a data, pessoal. Peguem um lapisinho, vamos colocar a data, não é? Ó, 19/6. Pode colocar aqui na página 80 mesmo. Aí do ladinho da unidade 2, ó. Escrevam a data, tá? Não vamos esquecer da data. Isso. Agora, Benjamin, vamos lá, então, acompanhar a leitura, hein? A população brasileira se formou a partir da influência cultural de vários povos. Porém, antes da chegada dos portugueses e de outros povos, já existiam habitantes em nosso país. Grita isso aí que Benjamin leu. Deixa a Patrícia estava falando até agora. A população brasileira se formou com várias influências culturais, ou seja, de vários povos, tá? E aí, antes da chegada dos portugueses e dos outros povos, já haviam habitantes do nosso país, que eram quem mesmo que vocês já falaram? Os índios. Os índios, os indígenas já estavam aqui.
Então, eles já tinham a cultura deles, não é? Que é a crença, os festejos deles, o modo, a culinária, né? Mesmo que ainda eles eram como nômades ainda, eles não tinham a prática da agricultura, eles eram coletores, né? Eles pescavam, buscavam na natureza, mas eles tinham um modo deles, tá bom? E aí tem o trecho de uma música aqui sobre o mesmo céu, do cantor Lenine, e vejam aí. Vamos dar uma olhadinha nas gravuras primeiro, ó. Aqui nós temos o que aqui? Quem temos é aqui? Temos índios tocando. Os índios, aqui ó, a cultura deles, né? Olha, o modo de vestir deles, cocar, não é? Com penas que eles tiram do meio, tiraram do meio ambiente. Os instrumentos musicais. Aqui nós temos o quê? Aqui, ó, essa caravela. Quem é que chegou aqui de caravela? Os portugueses. Portugueses. Os portugueses. Trazendo também a cultura deles, ou eles vieram aqui nessas caravelas e deixaram a cultura lá em Portugal? Ó, trazendo as culturas. Isso. Aqui mesmo, tá vendo essa marca, essa cruz aqui na vela da caravela? Portugal. Esse aqui. Uhum. É para indicar que eles eram cristãos, por onde eles passassem, a marca da cruz era para indicar que eles eram cristãos. Então, nós temos aqui índios, portugueses, e esses daqui? Que é o povo que é? É uns africanos. Os africanos, muito bem. Então, esses três povos aqui, olha, diferentes, formaram a população brasileira, tá? Tudo começou com essa mistura aqui, ó, dos três povos. Ah, tia Patrícia, mas não tem os italianos, os japoneses? Eles chegaram depois, não é? Mas quando a gente fala, assim, da formação do nosso povo, da população brasileira... Tia Patrícia, você tá me ouvindo? Eu estou. Peraí, eu tentei entrar no computador, só que quando eu entrei eu não tô vendo ninguém. Atrás de você tá toda preta. Só tô ouvindo. Eu estou vendo você e ouvindo. Eu também. Eu tentei entrar no computador. Sim. Nós estamos vendo e te ouvindo, Margoto. Tá todo mundo travado. Não. Não, só pra você, Beck. É. A tela da Rafaela tá piscando verde e rosa. Vamos lá continuar, não é? Então, que formou a nossa população brasileira foram esses três povos aqui. Então, tia Patrícia vai perguntar, hein? Quais foram os povos que formou a população brasileira? Foram quem? Isso, os índios, os portugueses e os africanos. Não podemos esquecer disso, tá bem, pessoal? Só que nós temos que aprender e não esquecer, hein? Aqui, então tem essa musiquinha aqui, olha a letra. Sob o mesmo céu. Cada cidade é uma aldeia, uma pessoa, um sonho, uma nação. A gente vem do tambor do índio, a gente vem de Portugal, vem do batuque negro, a gente vem do interior e da capital, a gente vem do fundo da floresta. Então, olha bem, na letra dessa música aqui, tá falando, quando fala aldeia, tá falando de quem? Índios. Gente, ó, de Portugal e batuque negro, tá falando de quem? Africanos. Então, olha bem como Lenine, o cantor, não é, colocou a população brasileira na letra dessa música. Ficou bem legal. Cada cidade é uma aldeia, porque tem pessoa, tem sonho, tem nação. Ó, gente que vem do índio, de Portugal, batuque negro. Olha bem como ele fala das três raças aqui, tá?
que houve essa mistura da população brasileira. E eu falo de novo, por isso nós somos bonitos assim. Aí aqui tem essa pintura aqui, essa imagem. Veja bem aqui. Todas essas pessoas que estão pintadas aqui têm a mesma característica física? Vamos observar a característica física. São todos brasileiros. Todos aqui têm a mesma característica física? Não. E todos são brasileiros. Ó, quando os brasileiros, já ouvi a história, quando os brasileiros chegam lá no exterior, né, vão viajar, vão estudar, vão passear, o brasileiro lá no exterior, ele é conhecido pela cor do passaporte, porque não tem como identificar que é brasileiro. Agora, uma identidade marcante da nossa população, do nosso povo, é a língua portuguesa, tá? Nós não temos a característica física que marca a nossa população, o nosso povo, mas nós temos uma identidade, que é a língua portuguesa. Nós somos de um país que nós somos... Nossa, gente. E aí, pessoal, nós somos um país, né? A população de um país que fala uma única língua. Tem países que falam mais de uma, não é? Duas, três. Mas nós somos um país que falamos só uma língua. É a língua portuguesa. Nós somos falantes da língua portuguesa. Então, é uma identidade, uma identificação do povo brasileiro. Porque fisicamente, nós não temos não, tá? Ah, então vocês iam responder essas perguntinhas aqui, ó. Quais povos, vamos trocar ideias aqui, quais povos deram origem à população brasileira? Levante hipóteses, mas como nós já começamos, o que, que vocês escreveram aí? Foram os índios, os africanos e os portugueses. Os índios e os portugueses. Quem respondeu isso? Muito bem. Né? Tudo que nós falamos... E só da gente ler essa letra aqui, essa composição do Lenine, a gente viu esses três povos aí. Todos colocaram ou alguém fez diferente? Alguém colocou diferente? Hã? Colocaram? Quais povos deram origem à população brasileira? Indígenas, portugueses e africanos? Isso aí tem que saber, hein? Todos nós, brasileiros, temos que saber isso aí, hein? Ó, gente, vem do tambor do índio, vem de Portugal, vem do batuque negro. Então, são esses três povos aí, olha, que originou-se a população brasileira. Escreveram? Hã? Sim. Isso. Isabela Heller escreveu? Isso. Becker, Laurinha, todo mundo já escreveu? Soraya. E a questão 2, olha... Travou, não ouvi. Não, estou perguntando, você respondeu a questão? Primeira? Eu tinha a primeira pergunta aqui mesmo, que já esqueci. Cátia, porque eu saí da reunião e entrei de novo. Ah, quais povos deram origem à população brasileira? Eu quero que todo mundo aprenda isso aqui, hein? Escreveu, Laurinha? Escreveu, Becker? Você escreveu o que aí, Becker, que tá apagando agora? Eu tirei a página 86. Eu acabei riscando o troca ali sem querer. Ah,
Clarinha, você está onde? Nós estamos no livro 2, na página 83, Clarinha. Você está no livro 2? Estou. Na página 83, nós estamos respondendo as questões. Olha aí, na página 83. Estou vendo. Fechou? Já até esqueci que... Presta atenção, tá? Ok, respondido. Theo, respondeu aí, Theo? Sofia, tá escrevendo ainda? Cadê? Tia, pode repetir? Quais povos deram origem à população brasileira, Theo? Quais foram os povos? Indígena e portugueses. Indígenas, portugueses e... Não sei, esqueci mesmo. Africanos? E... Theo, olha aí, Theo, na gravura aqui. Ó, a gente vem do tambor do índio, a gente vem de Portugal, a gente vem do batuque negro. Então, ó, os indígenas, os portugueses e africanos, Theo, não pode esquecer, tá? Que foram esses três povos que fez a formação brasileira. Lógico que depois chegaram os outros povos, né? Que migraram para cá e teve uma mistura, mas os três povos foram esses daí: indígenas, portugueses e africanos. Completou aí, Theo? Vou te perguntar. Africanos, qual... pelo menos eu lembrei. Theo, vou te perguntar, Theo, quais os povos que deram origem à população brasileira? Indígenas, portugueses e africanos. Isso, muito bem, agora aprendeu, viu? Na segunda questão, quais são as influências desses povos na população brasileira atual? Converse com os colegas e o professor. Quais são as influências desses povos na população brasileira atual? Se eles vieram para cá... Né? Os portugueses, africanos, aqui já estavam os indígenas. Aqui os indígenas com a cultura deles, os africanos que trouxeram a dele e os portugueses também, que trouxeram na bagagem deles, né, gente, a cultura. Quais são as influências desses povos na nossa população brasileira atual, pensando agora? Nós temos influência deles? Ou tudo que a gente faz... Os nossos hábitos e costumes são brasileiríssimos, não tem mistura. Hã? Não, tem vários. Na culinária, o que, que a gente faz que é um hábito, que é um costume, que seja do índio, do português e do africano? Tem a religião. Tem a religião. Então, os portugueses trouxeram, né, o catolicismo. Ó, vou comer o quê? Idioma. Então, algumas comidas também são... Ah, culinária, sim, tem influência culinária. Por exemplo, os portugueses trouxeram bacalhau, né? Quando eles vieram, que trouxeram bacalhau, vem de lá. O hábito que a gente tem de comer aipim, não é? Seja fritinho, como a mamãe faz ali, os indígenas. Palavrinhas que nós falamos, tá? Muitas palavrinhas de origem africana. Indígena, mas o quê? A vestimenta também. Ó, o hábito que a gente tem de sentar à mesa para comer, usando os talheres, é um hábito que quem trouxe esse costume foram os portugueses. Festejos, a capoeira que os africanos trouxeram. Então, veja bem, nós não temos uma cultura única. Nós temos essa diversidade cultural. Então, a gente faz um pouquinho de cada coisa. Até mesmo algumas palavras que a gente fala.
né, de origens. Acessórios coloridos que a gente usa, que vieram de quê também? Dos africanos, não é? Dormir em rede, um hábito indígena. Pesca, um hábito indígena. Então, veja bem, muita coisa que a gente faz, muitos hábitos e costumes foram trazidos por esses povos. Por isso que a gente tem essa diversidade cultural. Então, veja bem, quantas coisas vocês aprenderam hoje, hein? A formação, a origem do nosso povo, índio, indígena, Portugal, os portugueses, África, africanos. Vimos que a nossa cultura também não é pura. Muitos que nós fazemos são hábitos culturais desses povos aí e de muitos outros depois que chegaram, tá bom? E os japoneses, pessoal, quando chegaram no Brasil aqui, eles sofreram um pouquinho no sentido do preconceito. Vocês sabiam disso? Porque a cultura deles, a vestimenta, era muito diferente de quem já estavam aqui. Né? Aquele modo de vestir dos japoneses. A culinária deles é muito diferente, né? A civilização do arroz, toda aquela comida deles. Eles sofreram um pouquinho de preconceito, tá? Quando eles chegaram aqui. Os italianos vieram trazidos de uma propaganda enganosa. O governo levou para lá muitos cartazes que diziam para eles virem para o Brasil que aqui eles iam ter casa, eles iam ter emprego, iam ter uma vida boa. Aí, como muitos já estavam lá em conflitos, né? Politicamente dizendo, não estava nada bem, eles vieram em busca de melhores condições de vida. E quando chegaram aqui, viram que era uma propaganda enganosa, tá? Que não era nada daquilo. E eles viram porque o nosso país é conhecido como um país, não é? De clima tropical, muita água, terras férteis. Então, muitos vieram para cá em busca de melhores condições de vida. Por isso que temos toda essa mistura de cultura aí, tá? E aí, como a tia Patrícia disse, nós temos uma cultura rica, diversa, e nós somos bonitos. Nós somos um povo bonito, vocês acham? Hã? Eu acho. Maravilhoso. Tia. Eu acho. Maravilhoso. Tia. Gente, é maravilhoso, tia. Pura, né, da pele. Maravilhoso, tia. É, tia. Pouco, não, tia. Não é? Nasce povo bonito, nasce filho bonito. Nossa, eu sou apaixonada por essa mistura, né, de raça. É povo bonito, povo brasileiro, gente. Eu só não tô achando meio bonito, por causa que quando eu cortei o cabelo, eu fiquei com esse trequinho baixo aqui, ó. Ai, que lindinho. Por isso que você é um gatinho. Essa mistura. É cabelo liso, é cabelo caracolado. Isso é muito estranho. Nós somos. Esperando o treco crescer agora. Isso, nós somos bonitos mesmo, porque essa mistura de raça, isso que é bacana do povo brasileiro. Nós somos conhecidos também pela alegria, tá? Um povo alegre, um povo hospitaleiro que recebe bem as pessoas, não é? E um povo que não desiste. Você vê que vem as enchentes, carrega casa, carrega móveis, daqui a pouco começa tudo de novo, construir tudo de novo. Então, nós somos um povo guerreiro, hospitaleiro, porque nós recebemos bem as pessoas, um povo alegre, um povo bonito mesmo de se ver. Então, vamos lá? Aí, no próximo texto aqui, vamos compartilhar aqui. 9:18, tia. Ah, não se preocupe. Ó, nessa gravura aqui, então, nós... Tia, falando nisso, eu tenho uma amiga que mora aqui no mesmo prédio que eu, que ela é descendente de japonês, a gente brinca bastante, ela é bem legal. Ela é brasileira. Brasileira. Sim. Característica japonesa, não é? Olhinhos puxados, cabelo liso, porque é descendente de português. Ô, tia, eu sei falar espanhol, pelo menos é uma língua que eu sei falar. Ah, sim. Isso, descendente italiano.
Então, vamos ver. Meu nome é muito fácil. Na sala aqui, ó, tia Patrícia, eu sou descendente de italiano pelo meu lado materno e pelo lado paterno, tá? Vocês aí, alguém já de vocês já conversaram em casa e sabem qual tia, desse... eu sei. Tia, eu sou descendente de italiano e eu... é por causa do meu bisavô. Eu sou de italiano. Quer falar? Eu sou descendente. Eu sou de espanhol. Eu sou descendente de italiano e alemão. Não é assim, é a pessoa levanta o braço e a Patrícia fala, porque se cada um for ativar o microfone e falar junto, nós não vamos entender. Ó, a Marília já está. Marília, você sabe a sua descendência? Eu perguntei para minha mãe agora, ela disse que eu sou descendente de alemão, indígena e português. Ah, por isso que você é linda assim, tá vendo? Olha essa mistura. Vamos ver, mais quem que sabe? Marina, que você estava falando aí, Marina. Eu sou descendente de italiano e de alemão. Ah, por isso você é linda assim. Caio, você, Caio, descendente de qual? Português e italiano. Por isso que você é um gato assim, ó. Bete, você é descendente de qual? Espanhol e, pelo que eu me lembro, chinês. Oh, é? Por isso que é lindinho assim, tá vendo? Tio, meu tá travado aqui. É? Tchau! Tchau! Aurinha, você é descendente de qual povo? Italianos. Italianos, ambas? Essa Sofia. Você é lindinha assim. Soraya, você sabe, Soraya, sua descendência? Não. Ela estava triste. A mamãe aí, Soraya. Rui, é bom a gente saber, já que a gente está estudando, não é? Rui. Eu sou... Calma aí, sabe? A Lívia. É, da Itália. Meu mãe da Alemácia. O que você está falando? Sofia. Sofia, descendente de que? Qual povo, Sofia? Qual, Sofia? Vai perguntar a mamãe lá. Daniel Carlos. Oi, tia. É, eu sou descendente de Itália e de Portugal. Ah, italiano e português. Por isso que você é bonita assim, gatinho. Oi, tia. É, eu desativou o microfone aí. Oi, tia Patrícia. Mais forte. Eu? Ah. Oi, tia. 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 Minha internet tinha caído. Ah, tá. Fala, Sofia. Italiano. Perguntando mamãe aí. Fala, tia Edilene. Tia. Oi, tia Patrícia. Eu tenho um índio negro italiano. Olha, olha da Sofia. Tem a descendência indígena, italiana, olha. Oi, tia Patrícia. Peraí, vem as famílias, hein? Eu sou descendente de índio e de italiano. Você também é indígena, Clarinha? Oh, que legal, gente. Ô, tia, eu acabei de descobrir que eu tia, tenho... Tia, eu acho que eu sei, porque eu tenho vários descendentes. Alguns dos meus descendentes são indígenas. Ô, tia, já é 9... Completamente. Tia, eu tenho várias. Eu tô descendente italiano. Eu acabei de descobrir. Rafinha, você é o quê, Rafinha? Tia, porque eu não tô conseguindo ligar minha câmera de novo. Aí, eu sou descendente de italiano... Porque o meu bisavô é italiano, da minha mãe. Aham, uhum, vieram, né, lá com lá da Itália. Altoé, você é o que, Altoé? Descendente de pai, povos. Se eu não me engano, é italiano e alemão. Ah, é bacana a gente saber. Era alemão, se eu não me engano. Tia, basicamente quase a turma inteira é descendente de italiano. Aham, viu? Bastante italiano. Menos eu. Indígena, né? Belinha, você, Belinha? Tia, eu quero falar. Você, Belinha? Eu vou perguntar pra mãe. Ô, mãe! Vou perguntar pra mãe.
Eu sou de muitas coisas. Isso que é legal. Então, vamos lá. Quem mais levantou o braço aí? Theo, descobriu, Theo? Sim, tia. Eu sou descendente italiano, por parte materna e paterna. Isso, que bacana. Muito legal. Descobriu, Soraya? Não sei qual é a sua, não. Qual que eu vou... Soraya, descobriu? Qual é a sua descendência? Italiano e alemão. Tia, eu acho que eu sou descendente africano. Da africano? Ó, por isso você tem essa corrente aí mesmo. Eu também sou indígena. É? Vocês estão linda, turma linda. Ô, tia. Helena, que tá aí caladinha, mandinha. É bom a gente saber. Tia. Ah. Eu acho que eu sei porque eu sou de origem indígena também. Porque a minha avó, só isso mesmo. Porque a minha avó, ela nasceu na Amazônia e o meu avô é negro. Tá vendo? Olha que interessante. Ô, tia, mamãe disse que ela, que ela era da tribo Tupinambarana. É, eu quê? Que seja, são 9h27. São 9h25, tia. Olha que história bacana. Ah, o capim tá tão gostoso. Que legal saber disso, tá vendo? Que interessante. Então, meus amores, lindos. Toda essa mistura que vocês falaram, que vocês são. Tia, tá falando uma coisa rapidinho. Ô, tia, eu acho que eu tenho mais uma, só que eu esqueci, eu não faço uma ideia qual é. Não sei como ter quatro descendentes. Você tá inventando. Ou não, eu tenho vários. Meu pai acabou de dizer aqui. As famílias que votaram. Pode acontecer, Clarinha. Então, meu povo bonito, a Patrícia deixa aqui um abraço, um bom final de semana, não saiam de casa. Fim de semana começou. Falou, gente.